Oi, galera! A Prefeitura iniciou a operação Cuidando de Santos, com mutirões de limpeza e conservação na cidade. Inicialmente, estão sendo feitos serviços de capinação. Na sequência, 170 funcionários realizam mutirões de drenagem e poda de árvores. Estão abertas as inscrições para o Campeonato Santista de Natação em Águas Abertas. A primeira prova será no dia 10 de março, na Praia da Aparecida. Os detalhes estão aqui no Santos Portal. 18 escolas municipais abrirão inscrições para o projeto Aluno Ouvidor. Podem participar alunos do 5º ao 9º ano do ensino fundamental. Serão eleitos 36 jovens que vão representar a ouvidoria pública dentro da escola. Até mais, pessoal!